recebe, tentou, tem o Bianelli do outro lado, deixou, tem Zé do Coco, fez a invertida, vem subindo, tem ele, Michel, foi Zé do Coco sozinho, em cima dele por ali o Itamar, tirou a bola, é para cobrança ali o Itamar, colocou, passou por ali o Tan, o Elbert. Vem trabalhando o João, goleiro camisa número 1, bateu, tira por ali o Ricardo, num chutão, João chegando, batendo forte. Vai Zezinho para cobrança, bateu com força e determinação para ali o Michel, camisa número 7. Jogão de futsal, vem trabalhando o Pablito, levou, trabalhando ali do outro lado, ele, Bianelli, Pablito, Wesley, tocou no meio, bateu em cima, o Ricardo fez a defesa, 0, já tem 4 minutos de jogo. Colocou na frente, por ali o Michel, roubada de bola, o Zezinho tentou, caiu a falta. Falta em cima do Zezinho. Trabalhando com o Michel, bem aberto o Zezinho, Wesley aqui na esquerda. Foi pro meio, Michel bateu, tira a defesa. Vem Pablito dentro da área, passou batido o Bianelli. Trabalhando a equipe do Porto. Colocou para frente, vem chegando a equipe dos craques, sensacional lá dentro da área, tem Wesley aqui na esquerda, passou pelo Michel, o Wesley vai subir o time dos craques, Pablito no meio para fazer o golaço, para fazer a batida Itamar, eu acho que vai ter rolada de bola com o Wesley, bateu direto. Pablito ali tirou, vem Wesley, segurou, na frente, para ele, Bianelli, tocando para o Wesley, bateu e o gol! Gol! Wesley! Passou, é ele que vai, Pablito na bola, já rolou aqui o Michel, vai Pablito, bateu por baixo para fazer o golaço! Caiu Juliano de novo, trabalhando com Wesley, você comigo, compartilhe, cabe mais gente aqui na live, vambora, primeiro tempo ainda de longe, o chute passando por cima da meta do goleiro, e trabalhando o Pablito, liberou o Pablito na área, tira o goleiro em cima, o árbitro levou Itamar, levou, trocou aqui na direita, colocou para lá o Juliano, sobrou, colocou lá dentro, tentou passar, não conseguiu, fez o corte o Juliano, ali também o Wesley, na chegada firme do Alisson, camisa número 30, e do Porto, fez o giro por ali, Wesley tem outro, colocou do outro lado, por ali o Juliano, o Zezinho, bateu para fazer o golaço, Wesley, camisa número 10, para ampliar para a equipe dos craques. Agora, craques 4, Porto 0. Então, primeiro tempo, bateu na trave, fazendo pressão. A equipe dos craques, à direita, ali do goleiro Mala. Goleiro Mala por ali. É o Mala. Bateu de novo, Mala. Acompanhou. Aí o Wesley de outro ali para cobrança. Passou direto, vem o Tan para fazer o giro por ali o Weitras. Weitras acompanhando ali com o Itamar. Itamar na bola, bateu direto, mala do gol. Do lado, Sport Play, aqui em sempre jogo. Se inscreva aí no canal. Chegou, bateu. Vem na correria, colocou do outro lado. Vem subindo ele, Alisson bateu para fora. Virou, recuperou, vem na velocidade, tocando para ali o Robert, no meio, na volta, não conseguiu evoluir a equipe do craque. No mano a mano, bateu mala no centro do gol para fazer a defesa, tocou para o Danilo, Robert de novo, trabalhando com o Breno, em cima, fazendo giro para ali o início, chegou, bateu, em cima, salvou a pátria o Ricardo. Craque. Cobrança, voltou a trabalhar aqui com o goleiro Mala. Chutou o Mala pra dentro. Gol!
para a cobrança. Trabalhando com o Mala. Mala para fazer a batida dele. Bateu, zerou o cronômetro. Fim de primeiro tempo aqui no ginásio Maurício Cia. 20 minutos decisivos para a equipe do Porto, que vai perdendo por 5 a 0. 20 minutos para confirmar a soberania da equipe dos craques. Na primeira chegada, a bola saindo do outro lado. Bola aqui de novo, Michel. Do outro lado, Pablito. E Pablito tocou para ele, Michel. Bateu direto para fazer simplesmente um golaço. Gol! Mala. Vem ele de novo, bateu pelo lado direito ali do goleiro. Do goleiro Ricardo. Meu jogador de coração, Felipe Lício, avança o craque. Bateu, traiu o goleiro, fez a defesa. Chegou de novo, de novo. Mesmo com o pé machucado, duas defesas seguidas. Lá, trabalhando com o Bianelli. Chegou, tirou o Michel, vem na velocidade da equipe do Porto. Colocou aqui do outro lado, o Tan colocou por baixo para fazer um golaço. Gol! Vem o Wesley, passou. Roubou na boa, por ali o Aragão, colocou lá dentro. Gol! Michel, camisa número 7. Ali o Porto chegou, fez o giro para ali, Itamar. Recomeça com Wesley. Vem tentando fazer pressão a equipe do Porto. Fez, passou pela marcação do Isaac. Chute. Saiu do outro lado. Chega o time com Wesley. Wesley, o Zezinho, Zé do Coco. Bateu na esquerda. Wesley no meio. Vem ali Aragão. Bateu. Prensado Aragão. Ficou ali com o goleiro Ricardo. Valeu o camisa número 7. O Michel. Sport Play. Compartilhe. Chegou ele, Pablito. Levou no canto. Bateu em cima do goleiro Ricardo. Aqui na direita. Preferiu para a esquerda. Para Pablito. Pablito no meio. Recomeça com Wesley. Wesley, Chezinho, foi pra cima, colocou na frente, caiu e a falta. Falta fora da área, já pegou a bola pra agora. Participe desse momento incrível. Vai ali Michel. Pablito passou, Michel. Vem o Pablito, bateu, tira a defesa. Ali o goleiro Ricardo. Mano a mano, foi pro meio. Segurou, colocou pro Michel. Tem Pablito aqui do outro lado, já recebeu. Vai para cima da marcação, levou no canto, pode cruzar, bateu em cima. Pegou para ali o goleiro Ricardo. Já marca aqui na cobrança. Vem ali, chegou o Michel na frente. Varou o Wesley na sequência, a falta. O toquinho do Roderick. A falta. Em cima ali do Wesley Grosso. A torcida ergueu um tom aqui no ginásio Maurício Cia. Você acompanhando tudo ao vivo aqui na tela do Sport Play. Bateu direto e o gol! A bola explodiu em cima do Vinícius. O jogo fica eletrizante. Compartilhe. O jogo fica eletrizante. Bateu o Christian. A bola saiu à esquerda do goleiro. O goleiro sensacional. Quero ver a torcida. Só faltam 8 para 4 mil. 8 cliques. Deu o seu. Agora passou para fazer um gol. Gol! Torcida canta e vibra nesse momento aqui no ginásio do Maurício Cia. Vai para a cobrança, Pablito. Bateu, fez cruzado, tira o goleiro do jeito que dá. Tam bateu, saiu de novo. Aqui para fazer a cobrança, ele, Vinícius. Vem o Mala, pode bater de longe. Bateu, tirou por ali o goleiro Ricardo. Do Mala, toca a bola com o Robert em cima, aqui pro Breno, pra chegada, pra fazer um golaço. Gol para a equipe do Porto. Vai pra batida o Christian. Bateu, Mala fez a defesa. Chegou cara a cara para fazer o gol. Gol!
de cabeça. Jogou e o gol. Gol! Vianelli, camisa número 9.